Sabe por que isso acontece? Porque a fonte da vitalidade é o espírito da boca de Hashem, a fala de Hashem, que está nas 10 falas que Deus usou para criar o mundo. E isso, teoricamente, essa fala de Hashem, ela poderia ser infinita. É de Hashem, ela vem de Hashem, igual Hashem é infinito. Então a manifestação dele é infinita, ele poderia criar mundos infinitamente e mundos que são de que a qualidade, a quantidade deles, o espírito deles seja totalmente infinito. Poderia ser dessa maneira. Mas não ia ser o mundo material como a gente conhece. Né? De novo, como Deus ele é insofo, ele é infinito, assim também suas condutas, suas ações iam ser infinitas. Como a gente sabe que ele, os seus quelim, os utensílios, vamos chamar assim, é uma coisa só. A vitalidade que vem da bondade de Hashem, por exemplo, de expandir, de expansão, da piedade, das outras condutas de Hashem, podem ser ilimitadas. Então, todas essas condutas de Hashem que vem através da fala, que Hu Amar Vayehi, ele falou e o mundo existiu, o mundo foi criado com bondade, como a gente já falou, né? O dito de Hashem seria como se fosse a vestimenta para isso, como a vestimenta da tartaruga, que é da própria tartaruga. Então, Deus, ele fez, ele quis ocultar a luz dele de uma maneira que não seja infinito, não seja limitado, para o mundo não ser criado de uma maneira ilimitada, e sim limitado como o mundo físico que a gente conhece. Então, por isso que está nas combinações das palavras, das 10 frases que Deus usou para criar o mundo, Sarama Amarot, né, as trocas que tem, todas as letras, todas as contas, para poder dar todas as coisas que existem no mundo, cada troca dessa de palavras, por exemplo, não está escrito claramente a palavra Evin, a palavra Pedro, a palavra plástico, ferro, várias palavras não estão escritas claramente nas 10 frases que Deus usou para criar o mundo. Mas através de contas de gimátria, ah, eu pego um Aleph daqui, um Beta daqui, faço uma combinação, eu tenho ali a letras que são o canal de vitalidade para existir a pedra, para existir o ferro e assim por diante. Então, cada troca dessa, cada combinação dessa de luz representa uma descida da luz divina, uma ocultação, uma limitação. Ó, não vai ser a luz infinita de Hashem, vai ser Hashem se colocando no limite. Um exemplo interessante para a gente entender isso: uma pessoa que ela tem capacidade de escrever uma linha. Vamos imaginar uma pessoa que tem uma capacidade ilimitada, ela pode escrever uma linha ilimitada, mas ao mesmo tempo ela pode também escrever uma linha limitada, uma linha de 10 centímetros, de 5 centímetros. Hashem, ele é ilimitado e também é limitado, ele não está limitado na sua ilimitação. Então ele quis pegar e condensar essa vitalidade para criar justamente limitado. E essas combinações das letras, elas representam isso. Então, para poder Hashem criar criaturas que são de uma qualidade, de uma quantidade menor, vamos chamar assim, do que a qualidade das criaturas que foram criadas das próprias letras, das 10 falas, Deus fez essa combinação. Então, isso é uma coisa curiosa, que o que está escrito claramente nas 10 frases que Hashem usou para criar o mundo representa algo, coisas que têm mais vitalidade, vamos chamar assim, do próprio HaKadosh Baruch Hu, das suas condutas. E para condensar isso e criar criaturas com mais limitação, com menos qualidade, menos manifestação de vitalidade, é através dessas combinações de letras, que é uma representação da ocultação e diminuição da luz de Hashem. Como a gente falou, é quando Hashem quer pegar e escrever uma linha de 5 centímetros, por mais que ele pode escrever uma linha infinita. Então essa conta, que ela mostra a diminuição da luz da vitalidade, cada vez vai diminuindo, de uma maneira que só sobrou o quê? Só sobrou a conta. Quer dizer, não tem mais o sentido da palavra ali, claramente. Só tem o número, só tem, né, por exemplo. Então várias coisas estão ali naquela combinação daquela palavra. Isso tudo mostra a diminuição da vitalidade. Depois de todas essas ocultações, quando Deus decidiu que a luz divina pode se investir nos inferiores, como pedra, terra, inanimada, né? Deus decidiu assim, por exemplo, Evin. Evin é pedra, o nome dela mostra que ele tem a ver com o nome de Ban. Existem várias combinações como escrever o nome de Yud-Kei Vav-Kei, o tetragrama, o nome de Hashem de 4 letras. E dependendo de como você escreve, o valor numérico total fica 52, 45 e etc. Então o nome de Ban é um nome muito elevado. Então Evin tem o Bet e o Nun, que é ligado ao nome de Ban, que é o nome do valor numérico de 52. E o Aleph, que vem por algum outro motivo, que é sabido por Criador, né, porque que é justamente o Aleph, formando isso da Even, pedra. Só que agora é muito curioso. O nome de Ban é um nome muito elevado nos mundos superiores, enquanto a pedra é um ser, uma coisa inanimada aqui no mundo inferior. Só que através de muitas ocultações e potentes, de nível atrás de nível, então essa vitalidade que está ligada com o nome de Ban, o nome do valor numérico de 52, vai descendo até o ponto de se investir numa pedra, que é exatamente a alma do inanimado. É alma no sentido de o que faz existir, o que faz viver tudo do zero, tudo do nada, como a gente já explicou, que tudo tem que estar sendo criado o tempo inteiro. Hoje em dia, muito curiosamente, a gente consegue entender melhor como no inanimado também tem alma,
né? Você vê, tem prótons, elétrons, tem movimento, tem um certo sentido. E esse é o assunto de Memale Colomim, que a gente falou de preenchente, né? Que é exatamente a luz que está limitada. Já o envolvente, não, envolvente quer dizer o próprio Hashem, por igual, vamos chamar assim, em todos os níveis. E cada nível desse, dessas luzes divinas podem criar, de acordo com aquele nível, infinitamente também, né? Daquela maneira, infinitamente, porque já que elas vêm da força de Hashem que se espalha, né? Não tem como parar aquilo, modo de falar. Mas não vai ser a qualidade tão grande, igual à qualidade das criaturas que foram criadas das próprias letras de Hashem, não das combinações, que aí já é um pouco mais elevado. Mas de qualquer jeito, mesmo que saindo da combinação, você vê que a vitalidade da pedra está sendo o tempo inteiro vitalizando, né? A cada momento, porque vem de Hashem que está ali criando o mundo a cada momento do zero, do nada. Yeah.